132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovado e solicito aos deputados e deputadas que a subscrevam. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta e receber, discutir e votar proposições da comissão. Passa-se a primeira fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de pareceres sobre as proposições sujeitas à apreciação do plenário. Vem à mesa um requerimento do deputado Glaicon Franco, que solicita que seja apreciado em último lugar o projeto de lei complementar 24/2015. Em votação, requerimento, senhores deputados e deputada, que o aprova permaneça como se encontra aprovado. Tem mais um requerimento aqui sobre a mesa do deputado Glaicon Franco, que seja apreciado em primeiro lugar o projeto de lei número 905/2019. Senhores deputados e deputadas que estão presentes e que aprovam esse requerimento, permaneça como se encontra aprovado. Projeto de lei, então, 905/2019, estabelece diretrizes para investimento em infraestrutura e em regiões afetadas pelas concessões públicas para exploração de rodovias no Estado. Então, estabelece diretrizes para investimento em infraestrutura em regiões afetadas pelas concessões públicas para exploração das rodovias no Estado. O autor é o deputado José Reis, a relatora é a deputada Laura Serrano. Pergunta se está em condições. Então, com a palavra, a deputada Laura Serrano. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 905/2019 da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado Zé Reis, o projeto de lei número 905/2019 estabelece diretrizes para investimento em infraestrutura em regiões afetadas pelas concessões públicas para exploração de rodovias no Estado. Preliminarmente, a proposição foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Em seguida, a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas emitiu parecer pela aprovação do projeto na forma do substitutivo número 1 da comissão que a antecedeu. Vem agora a matéria a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7 do Regimento Interno. Fundamentação. O projeto de lei em exame tem como objetivo estabelecer diretrizes para aplicação de recursos auferidos pelo Estado em processos de concessão de rodovias sob sua jurisdição. Entre elas, encontra-se a obrigatoriedade da destinação de pelo menos 50% dos valores de outorgas pagas por particulares ao Estado, como contrapartida pela exploração econômica de trechos rodoviários para a região de abrangência da concessão. Além disso, define quais obras deverão ser priorizadas na aplicação desses recursos com subsídio de audiências públicas a serem realizadas na região afetada. O autor, na justificativa do projeto, afirma que a proposição pretende, abre aspas, garantir que o investimento pago pelo cidadão de uma região seja aplicado em seu benefício, em ações e obras que possam mudar a sua realidade e trazer desenvolvimento local, gerando empregos, renda e melhorando o acesso em locais em que o investimento público ou privado em infraestrutura seria preterido por muitas décadas. Fecha aspas. A Comissão de Constituição e Justiça detectou problemas no texto original, como a vinculação indevida de receitas auferidas pelo Estado, o avanço em esfera legislativa de competência do Poder Executivo e a alocação de recursos estaduais fora da lei orçamentária. Visando contornar tais óbices, aquela comissão apresentou o substitutivo número 1. A Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, em sua análise de mérito, destacou que o texto original traz alguns aspectos negativos, principalmente em relação à vinculação majoritária desses recursos para o entorno dos trechos concessionados, o que feriria, assim,
um dos principais objetivos dos processos de concessão de rodovias em tempos de escassez de recursos orçamentários, que é oferir receita para o investimento em trechos rodoviários economicamente inviáveis de serem explorados por terceiros. Além disso, de modo geral, as rodovias que suscitam interesse da iniciativa privada são aquelas com maior fluxo de veículos, o qual denota um maior movimento econômico ou uma maior geração de riqueza em seu entorno. Assim, a Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas considerou que o substitutivo apresentado pela comissão anterior sanou em parte os problemas apresentados. No que concerne à competência desta comissão, com vistas a sanar os problemas apontados pelas comissões anteriores e preservar o escopo principal do projeto, apresentamos o substitutivo número 2, que estabelece diretriz a ser perseguida pelo Estado, observada a possível realização de audiência pública e a alocação do recurso no orçamento. Portanto, o texto substitutivo que apresentamos corrige impropriedades e não cria despesas para o erário, obedecendo assim os princípios da Lei de Responsabilidade Fiscal. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 905 de 2019, em primeiro turno, na forma do substitutivo número 2, apresentado a seguir, e pela rejeição do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Substitutivo número 2. Acrescenta artigo à Lei número 12.219, de 1º de julho de 96, que autoriza o Poder Executivo a delegar, por meio de concessão ou de permissão, os serviços públicos que menciona e dá outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Fica acrescentado à Lei número 12.219, de 1º de julho de 1996, o seguinte artigo 9º-A. Artigo 9º-A. Na destinação dos recursos auferidos pelo Estado com a outorga de concessão rodoviária, será adotada como diretriz a priorização na aplicação dos recursos em obras rodoviárias na região onde se situar a rodovia concedida. Parágrafo 1º. Poderá ser realizada audiência pública para a discussão da destinação dos recursos de que trata o caput. Parágrafo 2º. A destinação dos recursos de que trata o caput para obras rodoviárias na região onde se situar a rodovia concedida, quando houver, será especificada para cada rodovia concedida na lei orçamentária do exercício. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala de comissões, 11 de dezembro de 2019. É este parecer, presidente. Eu gostaria, porque o pessoal não prestou bem atenção, se você puder fazer um resumo, é possível, assim, do que mudou? Sei. Se fosse possível, a gente gostaria de... Bom, o que a gente buscou fazer, na verdade, foi, através desse substitutivo, sanar alguns óbices que foram apresentados tanto pela Comissão de Constituição e Justiça, quanto pela Comissão de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, mas mantendo a intenção original do autor de priorizar os recursos das concessões de rodovias em trechos da mesma região onde aqueles recursos foram oferidos pelo Estado. Existe a possibilidade também de realização de audiências públicas para a população da região ser ouvida e, ao mesmo tempo, não gera ônus para o erário, havendo uma previsão de que vai... A aplicação do recurso era 50%. Isso aí foi mudado, né? Não, foi mantida, mas como priorização. Existe uma diretriz de priorização da aplicação desses recursos na mesma região. Eu pensei que podia interferir no contrato que existe do governo com as concessionárias. Assim... Na verdade, esse daqui não coloca nenhuma... Porque ele define 50%. Mas ele não define de forma... ele não estabelece de forma incisiva... Que ortodoxa, né? Ele coloca que existe uma diretriz de priorização nesse sentido. Tá, ok. Sendo possível realizar audiências públicas explicado. Também para ouvir a população. Tá possível, tá. Eu pergunto aos senhores deputados se querem fazer alguma... discutir a matéria que foi lida pelo parecer... Não havendo quem queira se discutir, nós encerramos a discussão, vamos colocar o parecer em votação. Senhores deputados e deputada, que aprova o parecer, permaneça como se encontra, aprovado. Então, a seguir... Já chegou. A seguir o projeto de lei 5.211/2018, primeiro turno, da nova redação ao parágrafo 20 do artigo 12 da Lei 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado
e da outras providências. O autor é o deputado Antônio Carlos Arantes e o relator é o deputado Fernando Pacheco. Está em condições de ler o relatório, então a palavra do deputado Fernando Pacheco. Bom dia, presidente. Obrigado, doutor Eli Tarquino, presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Com 50%. Bom dia a todos os deputados e deputadas presentes, a todos que estão nos assistindo pela TV Assembleia. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 5.211 de 2018. Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária. Relatório. De autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, o projeto de lei em epígrafe da nova redação ao parágrafo 20 do artigo 12 da lei número 6.763, de 26 de dezembro de 1975, que consolida a legislação tributária do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Preliminarmente, a Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade da matéria na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Vem agora a proposição a esta comissão para dela receber parecer, nos termos do artigo 188, combinado com o artigo 102, inciso 7º, alínea C e D do regimento interno. Fundamentação. O objetivo da proposição em exame é autorizar o Poder Executivo, na forma, no prazo e nas condições previstas em regulamento, a reduzir para até 0% a carga tributária relativa ao imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias e sobre prestações de serviços de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, nas operações internas com painéis de concreto envelopado que utilizem rejeito de minério de ferro em sua elaboração. Segundo o autor, a intenção é contribuir para a redução do passivo ambiental relacionado aos rejeitos da atividade minerária no Estado, por meio de incentivo a iniciativas que transformem rejeitos da mineração em matéria-prima para o uso na construção civil. A Comissão de Constituição e Justiça baixou o projeto em diligência à Secretaria de Estado da Fazenda, CEF, que respondeu por meio de nota técnica, na qual se manifestou favoravelmente à proposição. O órgão pontuou os seguintes aspectos. A isenção deve ser veiculada por lei específica. Os benefícios de ICMS devem ser concedidos mediante convênio do Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS, e nos termos ratificado pelos Estados, em cumprimento ao disposto na Lei Complementar número 160, de 2017, e no convênio ICMS número 190, de 2017, o parágrafo 20 do artigo 12 da Lei 6.763, de 1975, foi objeto de depósito perante o CONFAS, nos termos do item 42 do anexo 1 do decreto 47.394, de 2018. O escopo da proposição, além de contribuir para a conservação do meio ambiente, também tem o potencial de catalisar a geração de emprego e renda a partir do reuso, reciclagem e destinação dos rejeitos e estéreis de mineração, que, atualmente, tem sido fator de grande risco à população, considerando o elevado número de barragens em Minas Gerais. A Secretaria destacou também que o aproveitamento econômico dos rejeitos e estéreis é ainda muito incipiente, razão pela qual o Estado teria apenas uma expectativa de receita com essa atividade. Assim, o objeto da proposição não configuraria renúncia de receita nos moldes traçados pela Lei de Responsabilidade Fiscal, Lei Complementar número 101, de 4 de maio de 2000. Porém, foi sugerido proposta de alteração do projeto, na qual ficaria condicionada
a concessão do incentivo à celebração de convênio do CONFAS. A sugestão foi acatada pela comissão que nos precedeu, na forma de substitutivo. Além dessa alteração, o substitutivo modificou a caracterização da mercadoria beneficiada para obra de cimento ou de concreto, classificada na posição 68.10 da NBM/SH, em que haja o emprego de rejeito ou estéril de minério. Foi também incluída a previsão de autorização de redução de carga tributária para operação de saída de rejeito ou estéril de minério para o emprego como insumo na produção de obras de cimento ou de concreto. Primeiramente, cumpre-nos destacar os requisitos para a concessão de incentivos fiscais. A Lei de Responsabilidade Fiscal estabelece, em seu artigo 14, exigência para a concessão de incentivo ou benefício de natureza tributária da qual decorra renúncia de receita, das quais sejam estimativa do impacto orçamentário financeiro, demonstração de que a renúncia foi considerada na estimativa de receita da lei orçamentária ou estabelecimento de medidas de compensação. Como forma de se evitarem conflitos entre as unidades federadas, o artigo 155, parágrafo 2º, inciso 12, alínea G, da Constituição da República, combinado com a Lei Complementar Federal número 24, de 1975, dispõe que benefícios fiscais relativos ao ICMS devem estar previstos em convênios celebrados no âmbito do CONFAS, órgão colegiado que congrega os Estados e o Distrito Federal. Salientamos também que a Lei Complementar Federal número 160, de 2017, regulamentada pelo convênio ICMS número 190, de 2017, foi editada na tentativa de acabar com a chamada guerra fiscal entre os Estados no contexto do ICMS. Assim, além de conceder remissão de todos os benefícios fiscais concedidos irregularmente até a data de 8 de agosto de 2017, admitiu a possibilidade de reinstituição desses benefícios, garantindo um prazo de sobrevida para benefícios já concedidos. Em caso de descumprimento de suas disposições, o ente fica impedido de receber transferência voluntária, obter garantia, direta ou indireta, de outro ente e contratar operações de crédito. A aplicação dos impedimentos é condicionada ao acolhimento pelo ministro da Economia de representações apresentadas por governador de Estado ou de Distrito Federal, sujeita à verificação pelo Tribunal de Contas da União. Cabe agora o exame específico do incentivo pretendido por meio da proposição em estudo, a fim de concedê-lo, o projeto propõe incluir painéis de concreto envelopado com o emprego de rejeitos de minério de ferro na lista disposta no parágrafo 20 do artigo 12 da Lei 6.763, de 1975, que autoriza o Poder Executivo, na forma, no prazo e nas condições previstas em regulamento, a reduzir para até 0% a carga tributária nas operações internas com laje pré-moldado, tijolos cerâmicos, bloco de concreto, tijoleiras, entre parênteses, peças ocas para tetos e pavimentos, fecha parênteses, de cerâmica, tapa-vistas, abre parênteses, complemento de tijoleira, fecha parênteses, de cerâmica, manilha e conexões cerâmicas, telhas, areias e brita. O benefício autorizado na lei que se busca alterar é implementado no regulamento do ICMS, aprovado pelo Decreto 43.080, de 13 de dezembro de 2002, em seu anexo 1, que elenca as hipóteses de isenção. Desse modo, os itens 189 e 190 do referido anexo dispõem sobre as isenções das mercadorias de que trata o dispositivo acima mencionado da Lei nº 6.763, de 1975. Nesse contexto, consideramos de grande relevância incentivar o aproveitamento dos rejeitos de minério de ferro
sobretudo em virtude da importância da mineração na economia do Estado e, por outro lado, dos impactos ambientais inerentes à referida atividade. No entanto, conforme examinado acima, a concessão de incentivos fiscais está condicionada ao cumprimento de determinações constitucionais e legais, tendo em vista o entendimento da Secretaria de Estado da Fazenda relativo ao impacto do benefício da receita tributária, bem como os aprimoramentos do substitutivo apresentado pela comissão anterior, em especial a vinculação do incentivo à previsão de convênio do CONFAS. Somos levados a apoiar a medida. Conclusão. Diante do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei número 5.211 de 2018, no primeiro turno, na forma do substitutivo número 1 da Comissão de Constituição, Justiça e na Comissão de Constituição e Justiça. Sala das Comissões, 11 de dezembro de 2009. Este é o parecer, presidente. Em discussão, o parecer. Não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar em votação o parecer. Encerra a discussão, em votação. Os senhores deputados e a deputada presente que estão de acordo com o parecer do deputado Fernando Pacheco, permaneçam como se encontram, aprovado o parecer. Nesse momento, nós vamos conceder a palavra à deputada Laura Serrano para fazer alguma explicação complementar do projeto anterior. Obrigada, senhor presidente. Atendendo a pedido da relatora. Só corrigindo o comentário que eu fiz anteriormente aqui na comissão sobre o projeto de lei 905 de 2019, que estabelece diretrizes para investimento em infraestrutura em regiões afetadas pelas concessões públicas para exploração de rodovias no Estado, aquela previsão de que teria que ser revertido pelo menos 50% dos recursos da outorga na mesma região de concessão, na verdade, ela já tinha sido excluída quando do parecer e do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Então, o que a gente fez foi verificar quais foram os óbices apresentados pela Constituição e Justiça e pela Comissão de Transportes, avaliar também quanto ao mérito dessa Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária e propomos o substitutivo número 2. Então, a gente manteve esse pressuposto lá do substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça para não engessar nos 50%, mas mantendo a ideia original do projeto de uma diretriz de priorização de utilização desses recursos na mesma região de concessão, que vai ser avaliada de acordo com o caso e com as possibilidades. E até abrindo a possibilidade democrática de participação, né, de em audiências públicas, dizer, de reuniões para essa situação. Sim, então, só para corrigir esse ponto. Eu agradeço a forma como foi explicada, bastante didática e esclarecedora. Presidente, poderia declarar o voto? Pois não. Com a palavra, deputado. Presidente. Eu queria Fernando dizer Pacheco. Obrigado. Eu queria dizer que esse projeto ele é de muita importância para demonstrar para a sociedade o quanto essa casa ela tem o poder de promover melhoramentos e de situações ruins transformar o cenário numa perspectiva melhor. Esse projeto do deputado Antônio Carlos Arantes, ele é magnífico, ele é brilhante, ele é criativo, porque enfrentando o problema que nós temos que enfrentar com o passivo ambiental das questões ligadas à mineração, ele encontrou um jeito de criar um incentivo com isenção de impostos, 0%, para poder exatamente diminuir essa carga de passivo ambiental e, ao mesmo tempo, incluir isso num contexto econômico, podendo melhorar até a arrecadação, no sentido de não esse imposto trazer arrecadação, mas ele gerará empregos, comércios complementares, e isso tudo irá melhorar a arrecadação. Então, é de uma grandeza, e quando muitos podem pensar que é uma renúncia, na verdade não o é, pelo contrário, ele vai estar trazendo outros ingredientes complementares ao ICM que irão melhorar a arrecadação. Então,
Eu peço esse momento de declaração de voto para parabenizar o deputado Antônio Carlos Arantes pela brilhante iniciativa de um projeto que vem bem mostrar qual que é a importante missão do legislativo, é ver o futuro, buscar no que ocorreu melhoramentos e promover uma possibilidade de crescimento para atingirmos o desenvolvimento. Eu acho que esse projeto ele sintetiza tudo isso. Então, eu fiquei muito feliz de ter sido relator dele, mas, mais do que isso, de saber que essa casa, os nossos colegas, pares, deputados, podem, todos nós juntos, fazermos grandes diferenças para a construção de um Estado que está precisando de ter melhores índices econômicos e melhores perspectivas para geração de emprego, renda. E esse projeto ele é tão amplo nesse sentido que nós podemos, a partir dessa ideia, buscarmos ideias semelhantes em outras áreas, que não seja mineração, que possa também estar tirando, né, das questões poluidoras, como, por exemplo, o gerenciamento de resíduos sólidos, as questões ligadas ao desmatamento, né? Tudo isso nós revertermos com incentivos que não irão criar renúncia de receita, e sim melhorias de arrecadação e, ao mesmo tempo, suplantar a questão da falta de sustentabilidade, promovendo o contrário, né? O não depósito de aterros e de locais onde são depositados efluentes ou matérias que irão ter problemas futuros pelo acúmulo exagerado. Então, nesse sentido, eu vejo no projeto de lei 5.211, do deputado Antônio Carlos Arantes, que é de 2018, uma grande oportunidade, principalmente para nós que estamos chegando agora, nos pautarmos em buscar, nos problemas existentes, soluções compensatórias, compensatórias, né, para mitigar o problema e melhorar até a arrecadação. É isso que esse projeto traz a essa casa. Eu quero, assim, tecer todos os elogios possíveis ao autor e à comissão de ter aprovado o relatório para que possa ir para plenário, ser votado e oferecer à sociedade um setor econômico baseado em inclusão social e, ao mesmo tempo, preservando o meio ambiente. Isso. Muito obrigado. Por isso, essa casa já tem algumas emendas no sentido do PPAG, do PMDI, atendendo ao PMDI, no PMDI, concordando, articulando com o PPAG, exatamente essa sustentabilidade, né? Pensando no meio ambiente como renovação daquilo que, às vezes, torna desequilibrado o meio ambiente, a renovação e a salvaguarda da lei, né, buscando sempre salvaguardar essa importância da manutenção do meio ambiente, propiciar exatamente esse tipo de iniciativa, que, no início, eu tinha uma impressão que seria uma renúncia, mas essa renúncia se resolveu em compensação não só do meio ambiente, com esse espírito de renovação científica, por isso que a ciência tem que andar. Por isso nós pretendemos também ter sempre uma verba para pesquisa, extensão, em toda a ciência, em todas as vertentes e temáticas, né, que tem já no PPAG, no plano no PMDI. Isso tudo é importante, essa articulação, para a gente compreender melhor essa álgebra tão complexa e ter uma resultante para o povo como um todo, né, com toda a população, e também ser parceiro do governo naquele momento, né, que para não abrir, para não ter muita renúncia. Aí compensou. Presidente, então, parabéns, Vossa Excelência. O senhor fala muito, eu tenho aprendido muito aqui nas reuniões com Vossa Excelência, o senhor sempre prega a questão social, né? Está álgebra, implícita, né? E tem que ter, né? Porque senão não existe Estado, não existe meios para poder fazer nada se a pessoa não estiver inserida nele. Exato. E a parte econômica é fundamental para dinamizar. E o meio ambiente, a parte ecológica, tem que estar presente também. Com os três atuando, a sustentabilidade ela fica
consagrada. Não a sustentabilidade ambiental somente, até a sustentabilidade do próprio negócio. Consagrar a vida. Exatamente. A existência, isso é que é importante. Né? A infraestrutura tem que existir para a técnica, para explorar, para tirar a riqueza do chão e fazer distribuição de renda, gerar emprego, renda, tudo isso, para que nós possamos existir mais ou menos em paz. Né? Mais ou menos. Mas... Sim, parabéns, viu? É, então, vamos colocar, já foi feita a declaração de voto, e nós vamos agora apreciar o projeto de lei 2415, primeiro turno, regulamento o prazo da licença paternidade a quem faz jus, os servidores públicos e os militares do Estado de Minas Gerais. O autor, o deputado Sargento Rodrigues, e o relator, o ilustre deputado Glaicon Franco. Com as palavras... Eu já sei que ele está em condições de fazer o relatório, já informamos. Né? Então, com a palavra, o deputado Glaicon Franco. Senhor presidente, deputada Laura, senhores deputados públicos que nos acompanham pela TV Assembleia. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, o projeto de lei complementar em epígrafe regulamenta o prazo da licença paternidade a que fazem jus os servidores públicos e os militares do Estado. Preliminarmente, a proposição foi apreciada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu por sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma substitutiva número 1, que apresentou. Em análise do mérito, a Comissão de Administração Pública opinou por sua aprovação também na forma de substitutivo número 1. Vem agora a matéria a esta comissão para dela receber parecer nos termos do artigo 192, combinado com o artigo 102, inciso 7º do Regimento Interno. Fundamentação. A proposição em estudo tem por objetivo, segundo justificativa do autor, regulamentar por lei específica o disposto no artigo 7º, inciso 19 da Constituição da República, bem como o artigo 4º da Constituição do Estado de Minas Gerais e o artigo 26º, inciso 5º da Lei número 5.301, de 69. Em sua análise preliminar, a Comissão de Constituição e Justiça considerou que a licença paternidade está expressamente consagrada no artigo 7º, inciso 19 da Constituição da República de 88, como um direito fundamental do trabalhador, direito esse estendido aos servidores públicos por força do artigo 39, parágrafo 3º, também do texto constitucional. Avaliou ainda que os Estados-membros, por força do princípio da autonomia consagrado nos artigos 18 e 25 da Constituição da República, possuem competência para legislar sobre os direitos dos seus servidores públicos. Por fim, por considerar a necessidade de ajustes de conteúdo e redação na proposição, apresentou o substitutivo número 1. No tocante ao mérito, a Comissão de Administração Pública avaliou que a proposição é adequada ao alcance do interesse público, tratando-se de medida importante para a consagração e aperfeiçoamento do direito fundamental de todo e qualquer trabalhador à licença paternidade. Entendeu ainda que o substitutivo apresentado pela comissão precedente aperfeiçoou a proposição, razão pela qual concordou com ele. Naquilo que compete a essa comissão analisar, entendemos que a proposição, tanto na forma original quanto na do substitutivo número 1, não gera despesa adicional para o erário, uma vez que as despesas decorrentes dos direitos e vantagens a que fazem jus os servidores públicos e os militares já estão orçadas nas dotações orçamentárias próprias de cada órgão e entidade da administração pública estadual e, portanto, já foram autorizados por essa casa quanto da aprovação da lei orçamentária vigente. Dessa maneira, não vislumbramos óbices de natureza orçamentária e financeira ao prosseguimento do projeto. Além disso, assim como a comissão que nos procedeu, entendemos que o substitutivo número 1 aprimora o projeto original, tanto em conteúdo quanto em técnica legislativa, razão pela qual o consideramos meritório para prosperar nessa casa. Concluímos, diante do exposto, pela aprovação do projeto de lei complementar 24/2015 na forma substitutiva número 1 da Comissão de Constituição e Justiça. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Em discussão o parecer, não havendo quem queira discutir, nós vamos colocar
Encerra-se a discussão e colocar em votação. Se os deputados, a deputada Laura Serrano, que está presente, estiverem de acordo, permaneço como se encontram, aprovado. Passa a terceira fase, não havendo matéria a ser tratada, nós encerramos a reunião. Né? Cumprida a finalidade da reunião, agradecemos a presença de todos, determinamos a lavratura da ata e convocamos, né, para a próxima reunião, às 18 horas, né, hoje. E agradecemos a presença de todos.